Aqui temos uma lavoura de quiabo que eu utilizo o titânio completo já faz alguns dias e estou aprovando aqui na lavoura de quiabo aqui do Rio de Janeiro, na região litorânea aqui. Estou utilizando na lavoura de quiabo e estou gostando. Os pés estão sadios, guia bem formada. Vocês podem ver aqui temos um quiabo grande. Temos outros menores, duas flores já abertas. Nesse tamanho exatamente, nós não teríamos brotação. Nós só teríamos brotação quando ele atingisse aproximadamente uns 2 metros e pouco de altura ou mais para ter brotação. Ele nessa altura que está aqui, a brotação dele vem cá fora, ó. Brotação aqui, ó. Tô gostando, a brotação saiu mais cedo. Vou até contar aqui quantas brotações tem, ó. Tem mais de 10 brotações que até tem brotação nova cá em cima saindo. Mas essas, ó, essa aqui vai sair ainda quiabo. Aquela ali tá com quiabo, ó. Aqui outra, já foi tirado quiabo dessa outra. Essa aqui tá com quiabo e fro. Então o titânio completo deu uma melhorada na lavoura, ó. Pés ainda que vão sair por causa do período de seca. Deu uma atrasadinha na lavoura. Não germinou tudo, saiu a roça, saiu meio, vocês podem ver que a roça é meio desuniforme, mas foi por causa do período da seca. Eu tive que irrigar a lavoura todinha de mangueira. Vocês podem ver, tem pé já com bastante quiabo. Eu tô tirando em média aí de 15 a 20 caixas. Vocês podem ver que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e lá vai mais tanto botões como quiabo para ser colhido. Aqui eu vou colher aqui hoje, eu vou colher aqui aproximadamente 2 quiabos. Mas tem pé que eu tô colhendo mais de 2 quiabos. Vou ver se eu acho aqui para mostrar a vocês. Com as brotações, né? Chega a tirar mais de 5, 6, 11 quiabos. Que tem chegado a tirar pro pé uma base de 11 quiabos e a moita é grande, ó. Tem uns pés já adiantados, outros não, mas foi por causa do período de seca que uns nasceram primeiro que os outros e as brotações estão bonitas. E ali eu tenho uma raça mais nova, aproximadamente 14 dias de nascido, sendo molhada, né? Mas estou aprovando o resultado do titânio completo, né? Ó, aqui temos 2 quiabos para ser colhido hoje. E aconselho a todos a comprarem o titânio completo. Um abraço a todos e um bom dia.